Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Bom dia, Assis. Bom dia, Região. Chegamos mais uma vez para você aqui no jornal A Hora da Notícia, da Rádio Difusora de Assis e também do portal assiscity Juntos pela informação. E aí, nós estamos aqui neste feriado. Chegamos no feriado dia 21 de abril de 2023 para celebrar com você mais um dia, sexta-feira. Feriado na sexta-feira é maravilhoso porque já emenda com sábado domingo, fica um feriadão maior. Mas tem gente que já está com clima de feriado desde ontem. Mas é hoje, nesse frio mesmo que nós estamos chegando com você. Para mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia, que a partir de agora está em todas as multiplataformas a difusora e do, da, do portal Assis City. A gente agora está na Rádio Difusora de Assis, a M1140. tá bom? Em som digital também para você a partir de agora no difusoraassis.com.br. E eu tô ao vivo a partir de agora também em vídeo para você no City City Play, no Facebook e no canal do YouTube. E aí, vai chegando a nossa audiência, não vai dormir não, hein? Tá frio, tá, mas é psicológico, como diz um amigo meu, é só pôr blusa e tomar sopa e esquenta tudo. E aí você vai ficar embaixo da coberta me ouvindo, ou você que tá em casa já na tela grande me assistindo, ou dentro do carro indo trabalhar, ou fazendo exercício ouvindo no som digital, mas a gente tá juntos, firmes e fortes para mais uma edição do Jornal Hora da Notícia. Isso mesmo, nós estamos aqui e nós vamos fazer essa parceria. Compartilhe aí o vídeo para mim, muito importante, like, não esquece, hein? tanto no Facebook quanto no YouTube. Deixe seu comentário, hoje nós vamos bater papo, é feriado, tem muita coisa para a gente papear. E você que está no rádio, aumente o volume do seu rádio e vamos conferir os destaques de hoje. Morador de Assis e morador de Palmital morrem em grave acidente na SP-333 entre Assis e Marília. Operação Conjunta prende acusado de furtos em Palmital. Confira o que abre e fecha em Assis durante o feriado de Tiradentes e final de semana. Vossa em Assisense estreia no Paulistão da Segunda Divisão neste domingo prefeitura de Assis abre cadastro para castração de cães a pai realiza quinta almoço e leilão neste domingo em Cândido Mota tudo isso e muito mais você confere agora qual o jornal? A hora da notícia e já está no ar para você pelas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação Jerônimo Paz, edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius, reportagens de Giovanna Machado e direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paz. Bom dia Assis, bom dia região, vamos falar do tempo para você? Vou resumir, tá frio. Nossa, frio demais. No estado de São Paulo, então, o tempo é estável, com céu claro e sem chuva. Temperaturas em declínio, ventos de sudeste fracos a moderados. No estado de São Paulo para hoje, sexta-feira, feriadão, tem o um mapa, ó, sistema de alta pressão com massa de ar seco e frio associado. Atua sobre o estado de São Paulo, mantendo o tempo estável, com céu claro e poucas nuvens e com baixas temperaturas até sábado, tá? Quando começam a subir gradativamente. Olha o mapa aí. É o mesmo mapa de ontem, hein? Sei não, pessoal do IPMET aí. Tá com mapa vermelho, solo bem amarelo. Ó, a previsão hoje é de declínio, mas para amanhã, sábado e segunda-feira, o sistema de alta pressão já muda a cor do mapa, tá vendo? O pessoal do IPMET lá, o Gilberto já foi buscar. Sistema de alta pressão atua na maior parte do estado de São Paulo, mas lentamente vai perdendo força. E com isso, áreas de instabilidade se formam, provocando chuva em pontos isolados do estado. Principalmente, olha lá no mapa. Pra você perguntar como que a gente vê o mapa, tá? aí desenhado para você. Você que está no rádio, o mapa do estado de São Paulo está dividido em duas cores. Para você que é da outono igual eu, é uma roxa e uma lilás. Certo, Gilberto? É roxa e lilás. O roxo é para chuva, o lilás é nublado, tá vendo? Então, o que acontece? Ah, principalmente na região noroeste e leste do estado, no decorrer da tarde, pode ter pontos isolados de chuva e temperaturas de elevação. Oh, pode chover para amanhã, tá, gente? Eu já falei de, de hoje, que é sexta-feira. Para amanhã até segunda-feira, pode chover lá para Andradina, Nassatuba, Catanduva, Bebedouro, Jales, Votuporanga, Barretos, a parte de cima do mapa do estado de São Paulo. A parte de baixo do estado de São Paulo tem Taubaté, Cruzeiro, olha lá na ponta do, do estado mesmo, né? São José dos Campos. Ai, lá que é São José dos Campos. É longe, hein, gente? São Paulo, tá? Então vai é chover tudo pra lá. E aqui na nossa faixa pega Bauru, Marília, Assis, Presidente Prudente, Tupã, Ourinhos, Avaré, Botucatu, Rio Claro, tudo aqui, ó. Não tem chuva, tá? É mais sol para nublado. Essa é a previsão do tempo para o estado de São Paulo. Eu trazendo agora a previsão aqui para a nossa região cidade de Assis. Hoje, também conhecido como sexta-feira, a gente tem mínima de 10 graus em Assis e máxima hoje de 25 graus. Sol com algumas nuvens e não chove, tá bom? Não tem previsão de chuva para hoje. Neste momento, no centro da cidade de Assis, nós estamos com 12 graus. Tá frio, de 12 para 13 graus, tá? Sol com algumas nuvens e não chove. Ventos de 15 km por hora. O sol nasceu às 6 horas e 36 minutos. Deve se pôr às 18 horas e 3 minutos. Estamos na Lua Nova. No final de semana, sábado, não tem chuva. No domingo, dia 23, não tem chuva. E na segunda-feira, não tem chuva. Tá tudo assim então, tudo para sem chuva, né Gilberto? Não tem chuva, não chove, é assim que fica bom. Que legal, né? Para você que está acompanhando a gente aqui ah, no clima-tempo e também nos que a gente usa. Bom, eu vou girar a região aqui, deixa eu ver. A Cisa eu já falei, Cândido Mota, Cândido Mota, tempo ensolarado, tá bom? Está entre 12 graus também, não tem previsão de chuva hoje, a máxima deve chegar a 24 graus. Palmital, Palmital que hoje completa aniversário a cidade de Palmital. Ó, hoje bate a máxima de 24, a mínima 11. Tempo ensolarado em Palmital. Eu quero aproveitar para falar de Palmital, porque vai ter uma cerimônia cívica em comemoração aos 103 anos de Palmital. Quero aproveitar o clima tempo aqui para falar, tá? A Prefeitura Municipal de Palmital, por meio do Departamento de Educação e Cultura, tem o prazer de convidar toda a população de Palmital para a cerimônia de hasteamento da bandeira em comemoração aos 103 anos de emancipação político-administrativa da cidade. O evento será realizado na Praça da Bandeira, ao lado da Igreja Matriz de São Sebastião, no centro de Palmital, no dia 21 de abril, que é hoje, a partir das 9 horas. O pessoal, foi tudo por rodeio ontem, hein? vai ter que acordar cedo, tomar um banho de vencedor, e 9 horas, todo mundo lá na Praça. Pra, com a presença de autoridades, educadores e alunos da rede municipal. Durante a cerimônia, alunos da rede municipal apresentarão uma bela dança em homenagem à nossa amada cidade. Além disso, teremos a apresentação do grupo de capoeira, com peça também infantil. Tá bom? Então é hoje, parabéns aí, eu estou passando o tempo ah, de Tarumã. Tarumã está completando. Tarumã, perdão. Palmital, eu, que está escrito Tarumã aqui na minha frente. Palmital está completando 103 anos hoje, né? Ah, de aniversário. Então, tem a cerimônia às 9 horas da manhã na Praça da Bandeira, ao lado da Igreja Matriz. Que legal nesse dia 21, 103 anos. Parabéns a toda a população da cidade de Palmital, aos nossos ouvintes, a Fusora, internautas aí do portal Assis City a gente aqui é da Fusora do Assisite, desejo para vocês uma celebração muito especial no dia de hoje. O pessoal que está aqui nos ouvindo de Palmital, 103 anos, que legal! Parabéns aí a toda a população, parabéns também ao prefeito Luiz Gustavo, todo o secretariado dele, a Anelisa também, a é vice-prefeito, todo mundo aí de Palmital. Que sempre tem um maior carinho com a gente aí, tá bom? Continuando aqui com a previsão do tempo: Maracaí, 12 graus neste momento, tempo ensolarado, a máxima também é 25, não tem previsão de chuva. Paraguaçu Paulista, tudo meio igual, tá? 12 graus, a mínima foi 11, e a máxima será 24. Pedrinhas Paulista, 13 graus, tempo ensolarado, também a máxima de 25, não tem previsão de chuva. E encerrando Tarumã, tempo ensolarado, máxima 25 e a mínima foi 11. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. <risos> <risos> tem um ouvinte que escreveu para mim, Geronimo, você está mandando abraço para os ouvintes de Palmitão, não tem ninguém acordado, tudo não estava no rodeio ontem, no show do João Bosco e Vinícius, lotado a casa, hein? Lotado ontem lá, mais uma noite da FAPIP, é isso mesmo, né? Ó, deixa eu fazer, eu tenho um noticiário, gente, daqui a pouco eu vou falar a, da morte de um assisense conhecido na cidade de Assis, Infelizmente, ah, e também de um palmitalense, né, um dos envolvidos, duas pessoas morreram, um de Assis e um de palmital, segundo informações que nós obtivemos. Ah, e, ah, pela, cidade, pela estrada SP383 Assis Marília. Né, ele é funcionário de uma empresa aqui na cidade de Assis, né, da Pax, e a gente vai falar daqui a pouquinho sobre isso, tá bom? A gente tem o um vídeo, né? Do, do, não do momento da batida, mas. De veículos, estava... então, eu tenho uma, eu, a, a, imagens do veículo. Tá? A gente, que é a nossa equipe de reportagem, de produção, trabalhou e a gente vai mostrar aqui para você. Gente, SP-333 Assis Marília, mais duas vítimas, uma de Assis e outra de Palmital. E a vítima de Assis deixa esposa e filhinha. Triste demais a informação que eu vou trazer. Mas antes da gente começar esse noticiário pesado no feriado. Vamos girar, Gilberto? A gente tem imagem? Vamos começar com as imagens de hoje. O pessoal gosta. Hoje é feriado. O pessoal tá ligado, conectado com a gente. Vamos começar com a Avenida Rui Barbosa. Aí, olha, tem ninguém. <laughs> Cadê a Alô, Cis! Cadê a Cis, hein? Gente, olha que cidade bonita, hein? Conta quantos prédios tem aí na imagem, Gilberto? Aquela torre que você está vendo lá na ponta lá. Deixa eu ver aqui. Não, é aqui, perto do prédio. Isso, olha que legal. Gente, olha, tem ninguém. Tem um carro subindo com uma preguiça aqui, Gilberto, olha. Na rua Barbosa, abandonada, feriado, ninguém vai dar uma volta cedo. Cadê o pessoal caminhando cedo? Hã? Colocando aí uma blusa, um shorts, um tênis para ir passear? Ninguém vai. Tá abandonado, olha, não tem ninguém. Olha, vamos ficar aqui, deixa eu ver, não vai passar nenhum carro. Não é uma moto, ninguém a pé. Que horas são? Agora em Assis, 7 horas e 17 minutos, ao vivo pela rádio difusora de Assis, como também pelo portal Assis City, Jornal Hora da Notícia. Então, um carro passa lá, outra aqui, não andando. Bom, Vazio da Silva, hein? Ó, o Vazio da Silva tá aí. Vamos pra Avenida Davi Passarinho. Vixe, só circular. <laughs> é a circular de Assis aí, ó. Eu chamo de circular, né? Tem gente que chama a transporte urbano, transporte. Aqui da cidade de Assis, coletivo. Eu vou fazer o horário. Vou falar o horário dele daqui a pouquinho. Aproveitar já. Deixa, já, deixa eu ver aqui. Ó, transporte urbano. Tá vendo o ônibus aqui? Terá somente horários diurnos nesse feriado de de Tiradentes. Olha lá, é o ônibus da cidade de Assis, ó, Então vamos aproveitar, deixa, deixa eu ver aqui. É ele mesmo, né, Gilberto? Ajuda aí com o aí, virou. A Prefeitura de Assis informa que em virtude do feriado de Tiradentes, nessa sexta-feira. Dia 21, os ônibus do transporte urbano estarão circulando somente nos horários diurnos. O que é diurno? É cedo, tá? Porém, no sábado, dia 22, horários noturnos. Vamos lá? Confira os horários dessa sexta-feira. Saída do terminal urbano no sentido bairros. Manhã, das 6h10 às 7h30. Então, assim, 6 vezes às 7h30. Então a gente tá aqui até o horário. Tá acabando, é 7h20. Então, essa é a última lançada da circular em Assis. Você viu aí, ó? Quem viu, viu. Né? Virou. Tava aí na... No almoço é das 11h10 às 13h10, e na tarde das 17h10 às 8h30. Então, assim, são três horários, é isso? Ele vai trabalhar nessa faixa de horários. No terminal de manhã das 6h10 às 7h30, no almoço das 11h10 às 13h10 e da tarde das 17h10 às 8h30. Lembrando que o transporte público em Assis é gratuito para toda a população. Se eu passaram, passar. Olha lá, o ciclista. Isso aqui não é para trabalhar não. O pessoal que acorda no feriado para andar de bicicleta, né? Gente, isso é coragem. Parabéns. Ó, você que acorda no feriado, no frio desse para colocar aquela roupinha agarradinha, que fica mostrando tudo, né? É aí ele vai lá com aqueles capacetinho, né? A bicicleta e vai andar. Passou três ali, né, Gilberto? Passaram três ali. Ó, a abandonada da Silva também, hein? Vaziozinho da Silva. Vamos para outro. Vicente Fernandes Figueiredo? Não, essa aqui é a do Arte, né, Gilberto? Ó, também. Eu não vou usar uma expressão que não tem ninguém, porque olha, tá um rapaz aí da van dirigindo. Olha que velocidade que ele está. Tá deva... Sabe que ele está ouvindo a difusora? Ele está prestando atenção no trânsito? tá bem devagar. Olha, não tem ninguém, gente. Que vazio. Alô, Assis. Acorda aí, cadê vocês? Né? Eu tenho a Vicente Fernandes Figueiredo também. Perimetral. Outro carro indo embora. Os carros estão andando até devagar hoje, percebeu? Será que. Opa, passou um rapidinho aqui, está atrasado. Vai que dá, filho. Aí. E o sol? Gilberto, tem que posicionar, uh, né? Pedir lá para o pessoal posicionar a câmera que está contra o sol. E aí dá esse efeito aí, meio arco-íris. Ah, não, olha aí, ó. Oh, vai passar um monte de carro aí, não. Peri... Oh, hoje é perimetral o, loca... o local mais movimentado. Vamos fazer rápido o giro então? Vai, Rui Barbosa? Vai, Rui Barbosa? Ninguém? Vazio da Silva? Vai para outra. Davi Passarinho? Olha ah lá, um carrinho de vez em quando. Vazio também. Vai para outra. Abílio Duarte? Vazio também, o carrinho. Agora vamos para perimetral. Ah, tem uns carrinhos passando mais. A perimetral é sempre mais agitada, né? Mas aí a gente não vê muita muita coisa, a gente. Só. A gente gosta de um semáforo, de uma lombada, de uma rotatória, né, Gilberto? Para ver o bicho pegar. Tá bom, tá aí. Tá aí então. O pessoal acordou cedo com a gente. Nossa audiência chegou. Agora a gente vai dar umas informações que não são boas, mas a gente tem que dar, infelizmente, notícia triste pra Cis e também para Palmital. Vamos girar. O Jornal Hora da Notícia, Difusora e Assis City, juntos pela informação. 7 horas e 22 minutos, o pessoal já está mandando mensagem aqui para mim, a Eliane Aparecido Luz falou assim, bom dia, notícia muito triste Jerônimo, que Jesus deu conforto à sua esposa e sua filhinha, e por sinal Jesus era um grude, ah, Jesus, ela era um grude com o papai dela, ele é nosso vizinho, mora de frente com minha mãe, pessoas muito queridas, e o pessoal já está, ah, como que fala, já tá se manifestando aqui, gente, é o seguinte, ah, a gente tem a, a informação desse grave acidente a, na rodovia SP333 que registrou duas mortes entre Assis e Marília, tá bom? A gente tem imagens, né, Gilberto? Primeiro põe a imagem do vídeo para mim, a gente vai tentar colocar no ar. Eu quero agradecer o pessoal do grupo The Brothers, tá? O, o material que a gente vai usar é do grupo The Brothers. Quero agradecer demais o pessoal do grupo The Brothers que ajuda demais a imprensa a trabalhar também, tá? E a gente tentando poupar tudo aí que é necessário, né? Os vídeos foram editados, as imagens também editadas, para preservar e garantir tudo aí que tem que ser feito pelo jornalismo, tá bom? Eu tenho imagem, Gilberto? Coloca a imagem para mim. Ó, é isso aí, gente. Esse grave acidente que você vê em imagens aqui a, da Rádio Fusora e do Portal Assis City agradecendo o grupo The Brothers. Foi na noite de ontem, um grave acidente na rodovia SP333, que é entre Assis e Marília. Que é chamada de rachid de raiz já vitimou tantas pessoas, né? é acidente atrás de acidente, já está passando para cá a duplicação, né? Deixou dois mortos entre as pessoas, entre outras pessoas que estavam ficaram feridas. O que que aconteceu de informação que a gente tem? Envolveu quatro veículos, tá? Um Vectra da cidade de Palmital, uma Saveiro da cidade de Tupã. Um UP, Volkswagen UP da cidade de Assis e uma Saveiro da cidade de Assis. Então, se a gente for contabilizar, são dois veículos de Assis, sendo uma Saveiro em um UP, um Vectra de palmital e uma Saveiro de, de tupã. O que, que aconteceu? Segundo informações que nós colhemos através do jornalismo pela Polícia Militar Rodoviária. Uh, houve uma possível, está sendo investigado, tá? Importante é dizer isso. Eu estou falando sobre possibilidades, porque o acidente aconteceu ontem, tá? No, uh, logo à noite na cidade de uh, uh, entre Assis e Marília, na RCH de Raiz, no quilômetro 351. A polícia militar rodoviária trabalha com a hipótese de uma colisão frontal entre dois veículos, tá? Eu falei que tem quatro envolvidos, mas tudo começa com a colisão frontal entre dois veículos que depois pode ter acontecido a colisão lateral com os outros dois carros envolvidos. Então, dois. Eu tô falando, isso aqui é logo depois do pedágio, tá? Tem muita gente me perguntando, tem esse pedágio aqui, Assis Marília né? Diz que é logo depois do pedágio, voltando para a CIS. tá? Então o que acontece? Dois carros de Assis, um de Tupã e um de palmital. Dois carros batem de frente. Com o acidente, dois carros batem de forma lateral. E a gente lamenta demais. eu vou ter que anunciar a morte de um assisense querido que trabalha na Pax Pneus aqui da cidade. A gente tem um veículo, né, Gilberto? Ó, eu mostro para você aqui, tá aí. É um veículo conhecidíssimo aqui na cidade de Assis. Esse foi a situação que ficou o veículo. Tá? Infelizmente. A gente anuncia a morte de Walter Evangelista de Almeida, de 44 anos de idade. Está aí a foto para você, né, que a gente pegou no arquivo pessoal dele nas redes sociais. Ele deixa esposa e deixa uma filhinha também. Ele não conseguiu ah, desviar, sofreu o um acidente. Informações que nós temos também: que tinha outra pessoa dentro do veículo com ele, a pessoa foi levada. Para o hospital HC da cidade de Marília e não corre mais risco de morrer. Tá? Essa é a informação que a gente tem. O outro veículo que tem também que foi envolvido, Gilberto, que a gente tem aí, esse é o Vectra, tá bom? Pode ver aí a, o Vectra que é da cidade de Palmital e morreu José Roberto de Oliveira, de 68 anos de idade. Tá? Essa informação que a gente tem está aí. Olha como ficou o Vectra. Gente, foi uma pancada muito forte. A gente cobriu a placa ali. Eu quero reforçar aqui e agradecer o Grupo The Brothers, né? Ah, que sempre aí ajuda demais, demais, demais ah, nas coberturas, o pessoal que trabalha. Olha, foi um, um empenho da Polícia Militar Rodoviária, do pessoal aí da concessionária. A gente, esse, essa é a situação que ficou o veículo, a Saveiro. Que estava o assisense de 44 anos, o Walter Evangelista de Almeida. Ah, o que acontece? Depois que acontece um acidente como esse, a gente tem o, o vídeo, né, Gilberto, da, do carro passando. É essa estrada aí. Gente, eu não sei o que vai precisar acontecer mais. Essa é a imagem que a gente não para de mostrar de uma estrada Cismarilha. Né? Ah, é um, feria, é um, um acidente que abre a Operação Tiradentes da Polícia Militar nas rodovias da nossa região. É um acidente que abre esse feriado marcante para famílias, né? Assis de Palmital. É, as as causas do acidente estão sendo investigadas, mas esse é mais um trágico acidente que serve para a gente entender o que está acontecendo com a Rodovia Rachê de Raiz. Até quando nós, como população regional, vamos suportar que as nossas autoridades sejam inoperantes? Nós estamos com uma rodovia. Ah, Gerônimo, mas aquele pedaço lá já está tudo bem. Aquele pedaço. Mas o que está que acontecendo, gente? Ah, Jerônimo, tem uma parte que ainda não foi liberada da duplicação da rodovia Rachid Rais Tem uma parte que ainda não. Mas eu quero saber até quando nós vamos perder vidas. Até quando nós vamos ver família chorando? Catarina, família da Catarina Mercadante. Entre outros aqui. Então, assim. A gente tem mais famílias chorando agora na região de um acidente de uma pessoa que estava trabalhando, ele estava com o carro na empresa. Você está entendendo? Ele não estava lá, ele não está saindo de uma festa para comemorar, não, ele estava buscando pão, alimento da casa dele para levar para a esposa e para a filhinha. E a gente ficou sabendo que teve uma mobilização tão grande que amigos a, do Walter, né, porque as notícias foram se construindo e ficaram sabendo e foram confortar para dar a notícia. Então você está entendendo o cara está trabalhando passando na rodovia. O que será que pode ser feito? Será que as nossas autoridades, né, do governo do Estado de São Paulo, né, que cuidam da rodovia aí, tem pedágio aí, gente, a gente paga para andar nessa rodovia. O que, que pode ser feito? A gente vai deixar assim? Pô, a gente tinha uma rodovia Cismarilha, que matava também, nós temos vários acidentes que perderam vidas ali, moradores de Tarumã, Palme Pedrinhas, a gente tem vários, histórico. Chamava aqui antes daqui... Da, da estrada de Assis Marília, o pessoal ia estudar na Unimar, lembra dos ônibus que iam para a Fundação e para a Unimar? Os pais ficavam aqui com o coração na mão, orando, pedindo para proteção para os filhos que entravam nos ônibus aqui, né? no Poço GD, iam embora para a Varilha e voltavam, rasgava essa rodovia. Toda semana, todo dia da semana aí estudando, os nossos estudantes aí, a CIS fortaleceu como um centro universitário, e agora a demanda é muito menor, mas mesmo assim a gente ainda tem uma demanda. Muita gente trabalha em cidades ali perto de Marília. Então, assim, poxa, é, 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 um, é um desabafo que eu faço aqui como comunicador, né? Porque a gente está vendo aí ah, uma vida que foi embora, e aí os, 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 vai ser. A perícia vai chegar, vai falar: ó, oh, bateu, bateu e aí é, o que acontece? É isso, tá? Quem vê, o quem conhece o Walter, conheci o Walter de 44 anos na Pax, fala que um coração gigantesco, gente. E não é assim ah, porque a pessoa falece, ela se torna. Não, não é. Os amigos, a gente teve contato com uns amigos e do jornalismo a gente tenta. Buscar informação, tudo, um baita de um pai, um baita do um marido, trabalhador, você está Eu não conheço o um morador da cidade de Palmital, mas também aqui meus sentimentos a todos os familiares e amigos, que hoje Palmital está completando 103 anos, e infelizmente, tem essa notícia de um cidadão da cidade morrer num trágico acidente na rodovia Rachid Raiz. E a gente tem agora essa informação, né, que você está vendo aí com exclusividade, com imagens aqui do jornal Hora da Notícia. tá aí para você, né? A gente lamenta. Ah, demais, então vou reforçar: faleceu o evangelista de Almeida, de 44 anos de idade, morador da cidade de Assis, trabalhava na empresa Pax Pneus. O veículo da empresa é, que ele faleceu está aí na tela para você. Ah, o Gilberto Vinícius está passando todas as imagens do que nós temos aí. É, foi esse veículo, infelizmente. Esse veículo, todo mundo aqui na cidade de Assis, vê para lá e para cá. Né? Eles trabalham demais, uma empresa de sucesso, uma marca de sucesso na cidade de Assis, e, infelizmente. Aconteceu esse grave acidente, ele veio a falecer. E José, esse aí é o Walter, tá? É uma, uma das imagens, até ele tá um pouco diferente, mas é uma das imagens que a gente conseguiu dele aí, tá? E José Roberto de Oliveira, de 68 anos de idade, que estava nesse carro Vectra, ele, não, ele é da cidade de Palm Town, ele também não resistiu aos ferimentos e morreu, tá? As pessoas demais estão internadas e, segundo informações, não correm risco tá ah, de, de morrer, tá bom? a ah, Lembrando que tem essa duplicação da SP, vamos esperar, tá? É um noticiário triste, eu, eu não gosto. A gente está aqui num feriado, a gente acorda, a gente, eu ontem à noite tive que pesquisar bastante, conversar para dar, dar informação. Pode ver que nem todo mundo está falando da informação. Porque à noite, pegou a gente no feriado, muita gente está fazendo a cobertura em Palmital cobertura de outras coisas, tem gente que está viajando e acontece um grave acidente. Ó, de coração, viu? É, o Walter é uma pessoa muito querida. Todos os amigos mesmo, né? Todos os familiares dele. Principalmente a esposa e a neném, a gente não pode mostrar as fotos deles aqui, mas assim, o meu sincero sentimento, tá? Ah, de, de assim, que Deus conforte o coração de vocês dessa tristeza enorme que, quando a morte chega, ela traz. Que Deus conforte todos os amigos, a todos os familiares, tá bom? E a gente vai acompanhar o noticiário para ver se a Polícia Militar Rodoviária consegue esclarecer melhor. Por enquanto uma colisão frontal entre dois veículos que depois batem mais dois veículos que estão passando de forma lateral e duas pessoas morrem. O Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assissite, juntos pela informação. Ó, o, a Maria Aparecida, que é a nossa ouvinte, Maria Aparecida aí, que ela fala assim: Jerônimo, eu moro em Exaporã e depois dessa reforma da rodovia está tendo muita negligência aí, Jerônimo. Ah, então a, a Maria Aparecida, ela não está falando que é esse caso, tá? Eu quero deixar específico: a Maria Aparecida, ela também está fazendo um alerta que além da questão da rodovia, tem também a questão da negligência dos motoristas, né? Ela não está falando que é esse caso específico. Como a gente está fazendo uma leitura geral dessa rodovia, que a gente está anunciando muitas mortes, né? Um pouco espaço de tempo, a Maria faz esse adendo e ela é da cidade de Chaporã. Maria, muito pertinente mesmo, viu? O, o, o seu comentário. Está comigo o Roberto dos Santos, dizendo um bom dia. Fala, Roberto, Cordona né, meu garoto? Certeza que ele tá debaixo da coberta, nem banho tomou, Gilberto, oh, Gilberto. né? Roberto, certeza. César Augusto tá aqui. A Dirlene Nascimento, bom dia, Jerônimo. Bom feriado para vocês da rádio. Andorinha Leida, olha que legal, Andorinha Leida tá aqui com a gente também. Obrigado, viu? Aí de Maracaí, Marta Lima, bom dia. Lucas do Rio Verde, ô oh, pessoal do Lucas do Rio Verde, Mato Grosso, né? É isso? Acho que é do Mato Grosso, Lucas do Rio Verde. para Ô oh, Marta, obrigado, viu? A ah, Edneia Nascimento, bom dia Jerônimo, a Tina Zanirato, bom dia, manda um abraço para minha mãe, dona Antônia, aniversário dela hoje, ah, é aniversário da, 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 dela, você tá brincando, Do, ó, beijo no seu coração irmã, ah, verdade, que legal, a irmã Antônia tá fazendo aniversário hoje, ó, guerreira de Jesus, viu? A irmã Antônia, guerreira de aniversário dela hoje, Tina, obrigado por ter avisado. A irmã Antônia, beijo no seu coração, eu te amo, te amo de coração. Você é um exemplo para a gente dentro da igreja de perseverança, de amor, de dedicação, de diaconiza de coração, né? Ó, beijo no seu coração, obrigado, viu? Tina, obrigado por ter avisado. Compra um bolão para ela aí que eu sei que ela gosta. Qualquer <laughs> bolão gostoso, tá bom? Tá comigo também. Bete, a está aqui, a Rosa Oliveira, viu uma parecida. bom dia, gostaria de fazer uma crítica, vocês têm muitos cães nas ruas, eles estão mordendo as pessoas nas ruas, inclusive eu fui uma vítima, o que precisa ser feito para que tome providência? Muito cachorro, gente, dá medo mesmo, tem gente andando com os cachorros, perigoso, né? Natalina Lopes, bom dia, Deus abençoe nosso feriado, Rita Rosa, bom dia, Jerônimo, hoje é aniversário da minha mãe, Antônia, manda um abraço para ela, é da mesma família? Deixa eu ver. É, é uma irmã Antônia ou outra Antônia? Duas Antônia fazendo. Me confunde tudo a cabeça, gente do céu. Mas, ó, se não for a mesma Antônia, parabéns, Antônia. Deus abençoe. A Rita falou aqui pra mim, a Rita Rosa. Parabéns, hein? Ó, presente e bolo. Como falei presente e bolo. É hoje, hein, Gilberto? Presente e bolo hoje, hein? É, hoje não vai escapar. Conceição mais Marzola, bom dia. Luci Souza Marinho, bom dia pra todos. Excelente dia. Nossa, o pessoal escreveu um monte aqui para mim. Deixa eu ver aqui, ó. Na, no, no YouTube, deixa eu ver quem que mandou para mim aqui. Tem alguma coisa, Gilberto, eu não tô conseguindo ver. Augusta Carvalho. Bom dia, Jerônimo. Bom dia a todos da Jerônimo. Jerônimo, mandei no zap da difusora a foto das minhas netas que fazem aniversário. A mãe parabeniza e as duas também. Amo muito. Já tá aí, Gilberto? Então coloca na tela. Olha, tá aí. Ela esqueceu só de um detalhe: nome e ficha completa, né? A Keila. Ah, mandou aí? Que legal. A Keila é a que tá com. com, com calma aí, quem? A Keila? Não é a menor. Ah? Tá com A maior. O, bom dia, Gilberto. Tudo bem? A, a hora da notícia. Ó. A Keila. Ela tá completando 18 anos. É a maior. Certo? É, tem que ser, né, Jerônimo? Pô. Meu Deus, é feriado, gente. Tá aqui. Ó. É uma foto meio lance, né? E Paloma, sete aninhos. Ai, que linda Paloma, sete aninhos. Olha a roupinha, que legal. Ó, oh, parabéns para vocês duas. Que Deus abençoe vocês grandemente, tá bom? Augusta Carvalho, que gosta de uma festa e gosta de um aniversário. Tá parabenizando aqui a Augusta Carvalho e as duas netas pela Rádio Fusura e pelo Portal Assisite. Parabéns a toda a família. 18 e 7 anos. 7 anos. Vocês lembram quando vocês tinham 7 aninhos? Ah, lá que lindo. Que foto linda, né? Que legal. E 18 anos. Eu lembro quando eu tinha 18 anos. Você lembra, Gilberto? Faz tempo é meu garoto. Tchau. Dá tchau para elas. Tchau. Obrigado, Augusta Carvalho. Tá aí. Ó, Deixa eu passar a informação de uma operação conjunto que aprendeu um acusado de furtos em Palmital. Aniversário hoje de Palmital, 103 anos. Vai ter a solenidade às 9 horas da manhã lá. E a gente está com informação: tem roupa, tem tênis, tem tudo na foto aí. Foi durante a operação conjunta das polícias militares e civil de Palm Town para cumprir mandato de busca e apreensão de uma pessoa que foi presa, acusada de realizar vários furtos à residência e estabelecimentos comerciais da cidade. As equipes foram até a residência do possível autor e, quando chegaram, avistaram ele correr pelo fundo do imóvel, tentando fugir e se livrar de um aparelho celular. Ai que legal. Viu a polícia, ó, pernas para que te quero. É isso, meu garoto. Foi correr e ainda jogou o celular. E aí, apesar de ser abordado, os policiais constataram que o telefone havia sido furtado há poucas horas. Por isso que ele jogou o celular. Segundo as equipes da Polícia Militar e Civil, na busca domiciliar, foram encontrados roupas utilizadas no crime, que está na tela para você. Ó, se você viu alguma ocorrência que tem alguém que usou esse tipo de roupa. Caiu a casa lá em Pomital, que aparecem de forma nítida nas filmagens de câmeras de segurança do comércio local. Bom, é um flagrante. Ele foi é, o acusado relatou aos policiais, ser, sim, o autor do referido crime. Ele foi conduzido à delegacia de polícia, onde foi preso em flagrante por furto. O aparelho celular foi devolvido para a vítima. Tá aí. Tenão da Adidas... Uma calça jeans pra lá de surrada. Amarrada com corda? É? Eu vi esse eu tô vendo esse detalhe mesmo, Gilberto? A calça jeans amarrado com... Não é corda, é um... O que, que é isso aí, Gilberto? Um barbante? Parece o um barbante, né? Isso aqui tá no rádio. Eu tô mostrando uma calça, o cara amarrou com barbante, rapaz. Uma cinta ali, não... Quer dizer que ele emagreceu, né? Pra cair na calça. E a blusa vermelha aqui. Tá preso, foi recolhido... E agora está à disposição da Justiça informação direta de Palmital. A notícia acontece a qualquer momento e claro nós estamos sempre preparados para informar você em primeira mão. Você sempre bem informado com o jornal hora da notícia. <laughs> Gilberto falou aqui para mim fora do ar, eu, falei, eu já usei também, cadarço já usei é, fita. Já, Gilberto. E o que eu faço quando eu quando eu senhor assim, emagreço? E faz tempo que isso não acontece. hein? Eu dobro a calça. Você entendeu? Você não precisa amarrar, você dobra. Tá, pronto. Acabou. Resolvido o problema. É? Não, dobra, não. Você põe dobra e põe no guarda-roupa? Não, gente. Você coloca a calça e vai ficar meio caindo. Aí você pega a parte onde pega a cinta aqui e você vira para dentro. Pronto, você sobe a calça, né? E ela fica mais fixada. Ah, porque, desculpa, mandar com calça jeans e com barbante. <laughs> <laughs> ah, se você for sol, solteiro e andar com a calça disso com barbante, vai ser duro de você arrumar uma pretendente, hein? Vai ser duro, hein? A hora que ela olhar e fala: Meu Deus, ele usa barbante na calça, mãe. Mãe do céu, sair com ele e ele usa barbante na calça. Aí a mãe vai perguntar: Mas como você sabe que ele usa barbante na calça? Aí falou assim: não, mãe, calma, ô oh, mãe, cuidado, calma. É que a hora que ele foi levantar a mão para dar tchau para um amigo, levantou, veio a barriguinha dele e viu o barbante. É isso, sem estilo. Ó, homem foi preso transportando mais de 270 quilos de cocaína em fundo falso de caminhão. A ocorrência que eu tenho, o Gilberto tem todas as imagens também, hein? Hora da Notícia não perde nada. Pessoal, ó, quero parabenizar aqui o pessoal da produção do jornal Hora da Notícia. Gente. Eu apresento um jornal que tem mais de tudo que é lugar. Referência regional não é à toa. Uma equipe aí que trabalha com a gente. Deixa tudo pronto, mastigado para a gente aí. Quero agradecer. Tem imagem que é tudo que é lugar. O Jornal Hora da Notícia da Rádio Fusora de Assis e do Portal Assis City, com essa cobertura, né, inovando com o jornal que vai para rádio, vai para TV, é, em vídeo, áudio, multiplataforma, todo mundo pode acompanhar. Um sucesso regional. Por quê? Porque tem muita gente que trabalha, um empenho de uma grande equipe aí. Homem de 42 anos foi preso transportando 270 kg de cocaína em um caminhão na rodovia Transbrasiliana BR 153 aqui em Ourinhos. Foi na manhã de ontem, tá? Eu terminei o jornal, o bicho pegou lá. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o motorista foi abordado durante a fiscalização na altura do quilômetro 347. Durante a vistoria do caminhão, foram encontrados 250 tabletes da droga. Dentro da onde? Daí, ó. Você que está no, no rádio, eu estou mostrando o fundo falso do reboque do veículo, que é o que? A carreta, né? Que eu falo a parte da frente e parte de trás. O corpo de bombeiros precisou ser acionado. Para abrir esse compartimento aí. Olha aí, um fundo falso. O cara cerrou aqui, ó. Tá vendo o fundo aqui? Ó? Desce essa parte aqui. Ele colocou. Deixa eu ver quantos tablets. Tem 25. Ah. Ele receberia 25 mil reais pelo transporte. Opa! 25 mil? 250 tabletes cabia ali naquele pedacinho ali. Socou 250 tablets. O que aconteceu? Ele confessou. Que pegou a cocaína em Dourados, Mato Grosso do Sul e ia viajar até Campinas. Mas a casa caiu aqui em Ourinhos. E aí aconteceu, ele receberia 25 mil reais pelo transporte da, da droga. Gente, é dinheiro, hein? 25 marão para transportar, mas a casa caiu, não valeu a pena. Vai para o e vai ficar um bom tempo preso lá. Olha, até fundo falso colocaram, gente do céu. É isso, vamos girar. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Tô ao vivo, tô ao vivo. Deixa eu ver aqui. O Pessoal tá acordado, Gilberto? O Palmitau tá fazendo 103 anos hoje. O pessoal tá acordado? É isso. Ó, que abre e fecha em Assis. A gente tem, tem a imagem também ou não, Gilberto? Conseguimos ou não? Tem. Ó, garoto, tá voando hoje, hein? É isso aí. Ó, abre e fecha Tiradentes. Assis, Cidade em Movimento. Mais informações no assisacp.gov.br. .com faz comigo aqui, então. Pode acontecer o locutor. Atividades. Passo Municipal. Sexta, sábado e domingo. Ah, que legal, porque tem a variação. Então, vamos lá. Sexta, dia 21. Sábado, dia 22. E domingo, dia 23. A Prefeitura, que é o passo, tudo fechado. Sexta, sábado e domingo. Unidades de Saúde, também tudo fechado. Sexta, sábado e domingo. Pronto atendimento, Maria Isabel. Aberto, aberto, aberto. Isso quer dizer o quê, Gilberto? Não vai fechar, né, meu garoto? Então, tá. Ó, a Maria Isabel, o pessoal vai trabalhar lá. Então, o que acontece? Tudo aberto. UPA, unidade de pronto atendimento. Aberto, aberto, aberto. EcoPark, hoje, sexta-feira, fechado. O EcoPark, amanhã, sábado, aberto e domingo, aberto. E o quer dizer aqui. Ah, o Ecolago também, já vou aproveitar. Ah, tá, tem diferença. O Ecopark, ele tá, o Ecopark, o Ecolago, hoje estão fechados. Mas também eu queria ver quem ia ter coragem de dar um tibum lá, né? Era só a ver a paisagem tudo. Mas tá fechado no feriado. Então, Ecolago, Ecopark fechado. Amanhã, sábado, só abre o Ecopark. O Ecolago tá fechado. Vocês conseguiram entender? No domingo tá tudo aberto. Ecopark e Ecolago. E aí o Gilberto falou que vai dar 10 reais o primeiro que chegar no domingo na amanhã né? No ecoparque e dá um pulo lá na piscina. Jesus, hein? Deve estar pouco gelada a água, Gilberto. Não pensou? Você vai andar no patinho lá, no Ecolago, tan, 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 e pum, Vai na água. Jesus. Sai a alma do corpo. Coleta de lixo. Sexta, sábado domingo. Funciona. Aqui tá falando aberto, mas funciona. Tá bom? Coleta seletiva funciona hoje, mas não funciona sábado, e domingo como é normalmente. Né? Eles não passam o caminhão da coleta de seletiva. Mas o lixo, então, né? O pessoal que está em casa sempre pergunta: Jerônimo, no feriado vai ter coleta de lixo domiciliar? Sim, no, no que vai correr hoje, sexta-feira, que seria o normal. Poupa tempo, Jerônimo. Tá aberto hoje? Não. Amanhã abre. Abre. Sábado abre. Domingo não, não abre. Então só no sábado. Agências bancárias. Fechado, fechado, fechado. Tá aí. Agência bancária não há. Quem ó, Dá tempo de passar aquele. <laughs> Agora é tudo no Pix, né? Mas antes você podia mandar aquele checão gostosinho para pagar para correr atrás dele só na segunda-feira. É. Comércio. Fechado hoje, aberto amanhã, até às 15, né? E fechado amanhã, e no domingo também. Menos os chineses. <laughs> eu posso fazer esse adendo? Não é? Mas a gente tem que fazer. O pessoal pensa que eu falo brincando, mas não é. Você fala assim: o comércio de Assis estará fechado no domingo, menos os chineses. Mas assim, você: por quê? Porque eles abrem a loja. É incrível. Parece que eles não fecham a loja. Você passa a noite, tá aberta a loja, dependendo do horário. Você passa cedinho, está aberta a loja. Você passa o feriado, também está aberta a loja. Eu falo: ué, não fecha essa loja? Então tá bom. Restaurante popular, tudo fechado. Segunda-feira só para quem quiser pegar. Tá aí. Boa, Gilberto. Legal. Pode tirar. Tchau. Aí. É isso. Tá bom? Deixa eu aproveitar e mandar um alô para galera que tá comigo. A Lúcia Scarabone, depois que arrumou a estrada de Marília, começou os acidentes. A Vera Lúcia, eu perdi o amor da minha vida. Diz a Vera Lúcia, giroto, pelegrim. Ah, ela disse aqui. Eu perdi o amor da minha vida, foi tirado de mim. Eu te amo, meu amor. Diz ela aqui. Vera, Lúcia Pelegrini. Será que ela é parente? Agora eu não entendi. A Tati Teodoro está aqui também. Lúcia Correia, bom dia, meus amigos. lindos. Jesus. Ótimo dia, feriado para todos vocês. É a Eliane Aparecida Lúcio. Jerônimo, estou te ouvindo aqui realmente ontem à noite, não gosto nem de lembrar. Jesus, os gritos de dor da esposa. Ai, meu Deus. É a vizinha, né? Que ela falou que é a Eliane, é isso? Nossa, isso tudo que você está falando, assina embaixo. Uma grande pessoa. A Eliane Aparecida, nossa ouvinte, deve ter presenciado, então, no momento em que a família a, do Walter foi avisada, né, a, sobre a, o acidente que vitimou, tirou a vida dele, aqui do Walter Evangelista de Almeida. E a Eliane tá, Aparecida está contando essa história: que ele, ela fala assim, Jesus, os gritos de dor da esposa. Ai, gente, é demais, né? É demais. Eliane, obrigado, viu, pela sua mensagem. Que Deus conforte o coração. É um momento dificílimo demais. Lúcia Corrêa, meu Deus, misericórdia de Jesus. Quando acidente, meu pai? Maria Hilda, muito triste, meus sentimentos. Rosemir Neves, bom dia. Deus abençoe o dia de todos nós. Maria Pedade, bom dia. Alessandro César de Palmital. Parabéns, Alessandro César, para todo mundo de Palmital aí. Cidinha Casar, hoje aniversário de Palmital. E está tendo o FAPIP. Daiane... Amanhã nós vamos lá, né, Gilberto? Amanhã? Hoje a gente tem compromisso, né? Não dá para ir. É isso, Gilberto? É amanhã, nós estaremos na FAPIP. Encerramento da FAPIP. Daiane Rocha, bom dia. O oh, Nosso vídeo, o vídeo da Rádio Fusora mostrando a FAPIP, você viu? Né? Ótimas visualizações. O pessoal, gostou da FAPIP. Daiane Rocha, bom dia. Hoje é aniversário da minha filha, Maria Antonella. Hoje ela faz quatro aninhos. Ô, oh, Daiane Rocha, parabéns para sua filha Maria Antonella. Maria, tá me ouvindo aí, ó. Oh, tiozão aqui mandando. É, beijos e abraços para você, tá bom? O Gilberto também tá mandando abraço. Que toda a equipe difusora se City pede bolo pra mamãe, fala assim: mamãe, bolo, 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 <laughs> né? E pede o sabor que você gosta, Joel Almeida tá aqui. Aldenice Pereira, bom dia e feriado para todo mundo. Dona Santos, Sandra Regina Coelho está aqui também. José Aparecido Chap, Marta Lima. José Aparecido Chap aqui, bom final de semana. Aldenice Pereira, de Cândido Mota. Alô, nossa audiência de Cândido Mota. Samira Consoli, bom dia, amigão. Sou eu de Florínia. Samira Consoli, bom dia, amigão. Sou de Florínia. Ah, que legal, nossa audiência de Florínia, né? Foi que teve a festa da pesca, o pessoal tá sempre lá. Minha sogra tá sempre lá. E se minha sogra tá lá hoje? Eu não sei. Será que eles foram para lá, no rancho? Nem me avisar Eles não avisam pra gente não ir junto. Diogo Camargo tá aqui, bom dia, Deus abençoe. Ô, Diogo, como você tá? Gente boa, gosto dele pra caramba, Diogo Camargo. Grande abraço, obrigado, viu? Deus nos abençoe. Silvanira Almeida daqui também. O Elton da Soção, bom dia, Gerônimo, aqui em Cafelândia te assistindo. Ó, oh, o Elton, Gilberto, saiu de Assis, viajou, né? Diz que ele tá super feliz, né, o Elton, né, o Gilberto? Diz que ele tá super feliz que, como que o Brasil tá tomando rumo. Diz que ele acompanha, ele vibra com as notícias do governo federal, né, o Elton. Isso é, Verônica Lico, bom dia. Sou de Exaporã, que Deus abençoe a todos. Ô, Verônica, obrigado, viu? Obrigado por estar em mandar um abraço pra gente. Josi Gonçalves está aqui comigo. E João César. Adelina Félix, César Leão, Li Campos tá aqui também, Eliana Venâncio, Isaías Isaías. Bom dia, é verdade, tem muitos cachorros soltos pela rua. Corre atrás de crianças que vamos para a escola. Tem muito cachorro. E a prefeitura. Deixa eu ver se eu acho aqui. Oh, meu Deus. Aqui. Prefeitura de Assis abre cadastro para castração de cães. Aproveitando aí a deixa, na próxima segunda-feira, dia 24, a Prefeitura de Assis, através da Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente e Assistência Social, realiza o cadastro para castração de cães. Os cadastros serão realizados por setores, sendo o primeiro na região de abrangência do CRAS 2. Devido ser a maior área de atendimento, e são destinados para famílias vulneráveis, moradores daquela região. As vagas são limitadas e o cadastro será realizado de forma presencial no Cras 2, localizado na Rua Curitiba 114, no Jardim Paraná, das 8 às 10 e das 14 às 16. E vou repetir, tá? As vagas são limitadas e o cadastro será realizado de forma presencial no Cras 2, localizado na Rua Curitiba 114, no Jardim Paraná, das 8 às 10 e das 14 às 16. O agendamento da cirurgia será programado para os dias posteriores. O munícipe receberá a devida orientação para procedimento de castração cirúrgica. Quem não comparecer no dia agendado perderá imediatamente a vaga. Tá aí então, a quem assiste, tá? A primeira etapa será presencial para os usuários do CRAS2 Jardim Paraná na próxima segunda-feira. Dado o recado aí. Bom, deixa eu continuar aqui, Gilberto. O pessoal está reclamando de cachorro mesmo, hein? Isabel Osório está aqui comigo. A Lucy Souza, Cizal, esse tipo de corda. Ah, Cizal. Você usou já, Gilberto? Essa não, né? Hoje o menino tá voando. Hoje é só, né? Calça de marca. Nilza Santos, bom dia. Hoje é aniversário da minha irmã, Marta Tiemann. Quero que você mande parabéns para ela. A Marta Tiemann é de Maracaí. Né? Acho que é a família Tiemann. Que é, é, conhece a minha esposa, tudo, né? A Juliana. Marta Tiemann. Ô Marta, eu sei que você é minha ouvinte aí. Acompanha a gente muito tempo. Marta, parabéns para você, viu? Que você tem um dia maravilhoso, abençoado por Deus, muita saúde vigor. E não dá moleza pra galera aí, não, tá bom? Pede presente bolo e chapeuzinho. Fanacata, parabéns aí, tá bom? Nilza, obrigado pela mensagem. Edith Ramos, bom dia, com muita alegria. Joel Almeida tá aqui. Isso é moda, diz o. Dizemos, dizem os adolescentes que está na moda. O pessoal está falando do cordão, né? Tá vendo? É moda, gente. Não, moda, você sabe o que é? Aqueles que usam a calça sem cordão, sem o cinto e sem dobrar, como às vezes eu uso, quando eu emagreço, que faz tempo que isso não acontece, e tem uns que usam a calça aparecendo fundo aqui. Não tem? Que o pessoal, é, de forma carinhosa, chama dos carçudos, né? Aí fica mostrando a, a cueca. Você já viu isso, Gilberto? Tem um monte, né? Aí eles não são adeptos ao Cisal aqui que o pessoal está falando, é isso. Bom dia, Jerônimo. Deus abençoe você sempre. Vera Lúcia e José Gomes, de residencial Esmeralda. José Martins, bom dia, Jerônimo, de São Paulo, bairro Jaraguá. Grande abraço. Alô, José Martins, aí de São Paulo, bairro Jaraguá. Obrigado, hein? Bete Macra, parabéns ao Hora da Notícia. Ana Rocha, bom dia, sou Ana Rocha de Florínia, hoje é aniversário do meu sobrinho, Patrick, manda um beijo e que Deus abençoe ele sempre com muita saúde e prosperidade. Aí Ana Rocha, ô Patrick, parabéns para você, Ana Rocha tá mandando parabéns aqui, toda a equipe da Difusora e da city também, tá bom? Silene Santos tá aqui, bom dia a todos, a Rita Rosa, você é a mesma, ah é a mesma, Antônia, irmã, ah então é. A irmã Antônia, eu não sabia que a irmã Antônia estava fazendo. A irmã Antônia, se eu não me engano, ela tem duas datas de aniversário. É, ela, se eu não me engano, é. E ela comemora as duas. Está certa ela, né? Porque tem aquela coisa assim, a ah, data de registro e data do, do nascimento, né? E a irmã Antônia, se eu não me engano, porque eu já, eu já brinquei com ela sobre isso na igreja, que ela tem duas datas. Tem gente que tem duas datas de nascimento, gente. Olha que lindo. Pode ganhar dois presentes no ano. A coisa já está tão fácil. Você tem uma pessoa na sua família que tem duas dados de aniversário. Isso aqui é legal. Rodolfo Santos, bom dia. Estamos aqui em Santa Catarina, só na escuta. Ô, Rodolfo. Obrigado, hein? Santa Catarina. Tá... Se aqui tá frio, imagina lá. Jesus amado. Marinês, bom dia. Maria Teixeira, bom dia, Jerônimo. Meus amigos de Assis. Ô, Marina Teixeira, acordou, né? Robilis Dias está aqui comigo. Fala, Roubilis. Lourdes Alves Terra menos o chinês e o, o Diego do Camelô. <laughs> ele tá tirando de alguém que abre todo dia lá no Camelô também. O Diego do Camelô. Quem que será que O é? que ele vende lá? Não podia visitar ele então, né, Gilberto? Fátima Valini, bom dia. Meus sentimentos, diz ela. Gustavo Ronce, bom dia meu Paquitão Gilberto Vinícius. Ah, o Miguel aqui, Gilberto, apareceu. O construtor, não é pedreiro, é construtor, tá? De sonhos, né, Gilberto? Tá aqui, apareceu. Ô, Miguel, tá sumido, é meu garoto? Abandonou nós lá no WhatsApp, hein? Vilma Maria, bom dia. Eita, friozinho bom. Marina Teixeira, eu tenho duas datas de aniversário também. É. Olha lá. Eu falo você, tem gente que tem duas datas de aniversário. Simone Gonçalves tá aqui comigo, todo mundo ligado. Jair Gomes, Augusta Carvalho. Augusta Carvalho você falou assim: é Kaila Jerônimo. Você falou errado ou não? Eu falei errado? Falamos. Ai, Jesus. Falamos errado. É isso. Então volta. Volta a foto. Tem jeito de voltar a foto, Gilberto? Vamos refazer para fazer o corte lá. Como se nada tivesse acontecido. É Kaila. Deixa eu anotar aqui. Fala outro nome, Gilberto. Hã? Paloma. É Kaila. E Paloma. Isso. Vamos refazer aqui. Tá. Uma tá fazendo 18. E a outra, sete. Ah, lembrei. A Kaila é dezoito? Então vai. Ó aí, parabéns para você, Kaila. tá fazendo 18 anos hoje. Kaila, parabéns. Deus abençoe. Viu o seu dia. Parabéns também para linda Paloma, sete aninhos. Olha que fofura aqui na foto da Difusora e do Assis City. Parabéns para vocês. Augusta Carvalho mandou aqui, falando das duas netas, a Kaila e a Paloma. Uma 18 anos, outra sete anos. Um dia abençoado, com muito bolo, festa, chapeuzinho, faz a festa e depois manda a foto, a foto pra gente aí, tá bom? É Kaila, que legal a Kaila e a Paloma aí tá pra gente. Os parabéns aqui da Rádio Difusora e do portal A Pronto, fizemos o corte. <laughs> com o nome certo agora, né, Gilberto? É isso. Ah, o Jair Gomes aqui também diz bom dia. Todo mundo tá ligado com a gente aqui. Bom, deixa eu falar mais o um assunto que tá chegando pra gente aqui. Ah, deixa eu ver aqui. Hoje ah, vai ter festa. Alô, Cândido Mota! A pai de Cândido Mota, em parceria com o Lions Clube, realiza neste domingo, dia 23, o quinto almoço e leilão de animais, que acontece a partir das 12 horas na sede da entidade, na rua Ângelo Piplo Convidamos toda a população de Cândido Mota e região para prestigiarem o quinto almoço e leilão de animais, além do tradicional leilão de animais. Haverá um delicioso almoço que terá no cardápio arroz temperado, carne de boi, paleta. Hum, paleta. Paleta suína, tá? E salada verde. Quem gostou da salada também pode ir lá, tá certo? Legal. Tá aí. Evento regional um outro evento regional em Tarumã. O vice-prefeito Fernandes Baratela de Tarumã, tem um recado para você: que vai ter Jogo das Estrelas lá também, né? Como vai ter em Assis, tem em Tarumã. Que legal, pelo dia, comemorando lá pela festa do trabalhador de Tarumã. Mas é o próprio vice-prefeito de Tarumã, Fernandes Baratela, nosso amigo, vai dar o um recado para você na hora da notícia. Estamos aqui com o Fogaça, o Fiico, o Cezinha, que é empresário dos jogadores, para anunciar um grande evento em Tarumã. Estamos aqui é, no Complexo Esportivo. Dia 28 de abril, uma sexta-feira à noite, estaremos recebendo a seleção de craques do no nosso município de Tarumã, junto com os nossos jogadores aqui. E será uma grande festa. E teremos aí com certeza grandes jogadores do passado que já atuaram na seleção brasileira. Podemos destacar aqui Ronaldo Giovanelli, primeira vez em Tarumã. É o craque Neto, Chicão, Galeano, Veloso, Marcos Assunção, Luizão, primeira vez em Tarumã também. Ezequiel, Tupanzinho, Boiadeiro, entre outros craques que estarão aqui desfilando o seu talento. Então eu gostaria de fazer um convite para que você pudesse participar junto com a gente. Futebol Solidori, dia 28 de 4 aqui em Tarumã. Se você é de Assis ou da região, fique ligado em nosso telejornal. A Difusora e o Assisite estão juntos pela informação. Você está assistindo Jornal Hora da Notícia. É isso aí, que legal. Abraço para todo mundo de humano E deixa eu falar, para quem gosta de futebol, tem o um Jogo das Estrelas aqui em Assis, também tem Tarumã. Mas domingo agora começa a competição oficial para o Vossen Assisense. Lembrando que as duas equipes, para quem não é de Assis, o Vossen, Vila Operária Clube Esporte Mariano e o Clube Atlético Assisense, através desse projeto daí de captar mais recursos, de trazer mais empresários e empresas, a Prefeitura também dando seu apoio, o Prefeito José Fernandes, uniram forças. Né? Estão como vós sem assistência. E aí, a estreia é agora dia 23 de abril, às 10 horas, contra a o a Penapolense. É isso, tá? Ah, no estádio de Antônio Viana Silva, conhecido como Tonicão. E para isso vai contar com a torcida. Ó, deixa eu ver aqui se tem o um pessoal para vender os ingressos. Aqui. Você quer comprar? Então vamos lá. a presença a, a, Foi iniciada a venda dos ingressos antecipados. E com uma norma da Federação Paulista de Futebol. Deixa eu ver aqui. Onde está vendendo? Ó, o ingresso custará R$ reais Então vamos dar uma força aí para divulgar uns pontos de venda. Você quer assistir Voz em Assisência contra a Penapolense, a estreia do Voz em Assistência no Campeonato Paulista da última divisão? É: ó, 20 reais os pontos de venda será na padaria do Alex, aqui na Vila Xavier. Palmeirense Alex, aqui, né, Gilberto? Todo mundo conhece ele. Na padaria do Ivo. Perto do Corpo de Bombeiros, é lá na esquina do Semáforo, se não me engano. Tem o Semáforo, é passa o Bombeiros, tem um Semáforo, tem uma bicicletaria também na, na esquina, na, na Padaria do Ivo. No Bar do Val, que é na Praça São Benedito, no Bar do Paulinho, que é na Prudenciana, no Bar do Léo, que é na Vila Ribeiro, Bar do Léo ali perto da Perimetral, né? conhecido também o Bar do Léo, e Bar do Rivas, que é no Jardim Amauri. Nesses pontos você consegue comprar antecipado Valor de 20 reais para ajudar aí nessa estreia do Eu acho que vai uma grande galera lá, tá? O jogo é às 10 horas da manhã para você acompanhar aí a estreia do Vossa contra a Penapolense. Jornal Hora da Notícia. Difusora e assistir Juntos pela informação. Último giro, vamos lá, para ver como que tá agora. Nesse momento agora 8 horas e 4 minutos em Assis, jornal na hora da notícia. Vamos girar as câmeras aqui na cidade de Assis, como que tá? Tava vazio da Silva. Agora vamos ver como que tá. Começando com a Avenida Rui Barbosa, né, Gilberto? Vamos ver. Acho que eu peguei, eu tinha que desconectado. Não, tá aí? Ah, tá. Então vamos lá. Vamos lá, vamos girar. Rui Barbosa. Nossa, feriado é feriado, né, gente? Não adianta, hein? Feriado é feriado, Olha, não tem ninguém. Tem um cara passando a faixa de pedestre lá no fundo. Você consegue ver? Vai tá me vindo um carro bem devagar. Olha, não passa ninguém aí. Tá bonita a cidade de Assis. ó que céu lindo hoje. Bonito, hein? Fazer uma caminhada. Ó, passou um caminhão. Viu? Que tal você sair agora, colocar um shorts, uma camiseta cavada, um tênis e fazer uma caminhada gostosinha nesse frio. Aí, ó. O pessoal andando bem devagar. Aí, ó. Avenida Rui Barbosa. Tem ninguém. Tá bom, vamos pra outra. Davi Passarinho. Opa, já tá... Ah, já abriu o açougue. Ó, o açougue tá aberto. Eu vou lá pedir... Não, vou lá cobrar a propaganda do açougue porque a gente vai fazer propaganda o dia inteiro aqui, né, Gilberto? Pelo amor de Deus, o açougue já tá aberto. Alô, galera, o açougueiro já abriu, hein? Vamos ver aqui. Olha, tem bastante carro, né? O pessoal foi lá pra comprar. Tem carro estacionado lá. O pessoal na... Tá abrindo agora mesmo, olha lá, ó. Acho tão legal abrir o comércio, né? Ela ah, tá abrindo o comércio, vai abrir a porta, já colocando as carnes lá, os cortes nobres, tudo lá. Hoje não tem promoção, não vi nenhuma placa na parede lá. A ah, van escolar, hoje não tem aula, mas tá fazendo um bico e levando alguém para algum lugar. Ó, ah, Movimentou. Ô, oh, tá movimentado. O pessoal acordou cedo. Que legal, o pessoal acordando cedo. Vamos para outra. Também não tem ninguém. Hein? Abílio Duarte. arte. Avenida Bilílio Duarte, ali na Rua do Cemitério, indo para Marília. Fraco, fraco. O pessoal não acordou ainda, não. Mas tá bonita a imagem, né? Bonita. Dá para ver na sombra ali onde é a câmera, né? Se você olhar pela lateral, você vai ver na sombra aonde é a câmera lá, da hora da notícia. O ah, que mais? Vai. Ah, Vamos lá, Vicente Fernandes Figueiredo. O pessoal também tá, tá meio devagar. Tá abastecendo o carro. O diesel tá 5,69 lá, Gilberto. É caro, barato, como que tá? <laughs> diesel a 5,69. Eu não sei, não tem a caminhonete. Só a caminhonete é o que, a gasolina, Gilberto? Não é, não é a diesel, né? Então tá bom. A Marina Teixeira escreveu: Eita, saudade da minha amada cidade de Assis. É isso aí. Aí, tá aí a cidade de Assis. Vamos terminar a Avenida Rui Barbosa. Olha o ciclista. É, motociclista. Por que ciclista. Ué, mas tá duro de subir aí, hein? Reduz aí a velocidade? Aí, não vai subir. Subiu. Tá bom. Gostoso ficar olhando pra cidade, mas tem que ir embora. Né? Hoje é feriado, né, Gilberto? Hoje paga meia. Hoje não paga cheia. Paga meia para nós hoje, né? Então tá bom. Tchau, tchau. Acabou. Vamos girar. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. Mas aí a sua. Opa, agora sim! Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência, encerramos assim. Mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu? Você que foi firme e forte. Vocês são feras. Mesmo no feriadão, no frio, ficar aqui nossa audiência muito boa hoje. Quero agradecer. Deixou o seu like, deixou o seu comentário. Obrigado de coração, viu? queremos fazer o melhor para você. Infelizmente, tivemos aí essa triste notícia da morte do Assisense aqui também da, do morador da cidade de Palmital. Nessa tragédia de novo desse acidente na Avenida na Rodovia Rachid Raiz, SP333, logo depois do pedágio Assis Marília, né? Mas hoje também é um dia de celebração para Palmital, que tá completando 103 anos com muita festa, com o prefeito Luiz Gustavo lá, que tem a FAPIP mais uma noite da FAPIP hoje lá. A... hoje quem que canta? Hein? Quer que eu canto um tristinha aqui pra ele ou não? Você vai ouvir minha declaração de amor. É, Daniel! Daniel vai estar tá cantando hoje na FAPIP! Gilberto falou que se der vai, né, Gilberto? Se der vai! Mas hoje é dia de bolo e presente, tá bom? Agradecendo demais! Obrigado pelo carinho. Se Deus assim permitir, segunda-feira, 7 horas da manhã, estaremos juntos, firmes e fortes, para mais uma edição do A Hora da Notícia. Dividida a rede, você fica agora com a programação da rádio difusora de Assis. Isso mesmo, você fica agora com ele, Padre Pedro Henrique, com a hora do Padre. Depois Marco Antônio Soares já vindo chegando ali. Vai agitar a sua manhã de sexta-feira, feriadão. E depois tem a edição do Rotativa Sonora. E no fim da tarde, meu canhotinha de ouro preferido, professor Ulisses. Trazendo muita opinião e informação para você na Revista Eletrônica de Informações, o Jornal 17 Hora. Obrigado, viu? Você que está ligado com a gente em todas as multiplataformas. Um ótimo final de semana para você. Um ótimo final de semana para sua família. Até a próxima e. Tchau, tchau!